Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é João falando do canal João Wilson Trabalha Online. Sejam bem-vindos ao vídeo de hoje. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero falar aqui de formas para que você possa monetizar os seus vídeos aí no YouTube, certo? Eu já peço a vocês que inscrevam-se no canal, que curta esse vídeo e ative o sininho, pessoal. Não esqueçam de ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos. Não esqueçam de se inscrever no canal, pessoal, pelo amor de Deus, certo? Porque eu sempre estou colocando vídeos novos aqui para o canal para ajudar você que quer trabalhar através da internet. Então, a primeira forma que eu quero falar aqui para vocês é a mais conhecida, é a que todo mundo usa, a maioria das pessoas que utilizam o YouTube, elas usam essa forma de monetização dos vídeos, que é o AdSense. Só que hoje, com as atualizações do YouTube, existem algumas regras para que você possa monetizar seus vídeos através do AdSense. A primeira regra é que você tem que ter 1.000 inscritos em seu canal. A segunda regra é que seus vídeos têm que ter 4.000 horas assistidas em seus vídeos, certo? Então, para quem é iniciante, muitas pessoas ficam frustradas porque elas não conseguem isso de forma rápida e tem muitas pessoas que desistem do canal porque acham uma certa dificuldade, certo? Com relação a isso. Então, por isso, pessoal, eu vou mostrar para vocês aqui outra forma, certo? Onde você pode monetizar seus vídeos sem necessariamente você ter 1.000 inscritos no seu canal, ter várias horas assistidas nos seus vídeos, certo? E a outra forma é através de plataformas de afiliado, pessoal, certo? Então, existem várias plataformas de afiliado aqui no Brasil e fora do Brasil também, onde você pode trabalhar. Você também pode ganhar tanto em real como pode ganhar em dólar, certo, pessoal? Então, essa é outra opção. Vou falar de algumas dessas plataformas aqui para você. Eu aconselho que você vá lá, se cadastre nessas plataformas para que você possa ingressar aí no marketing de afiliado. E a primeira plataforma que eu quero falar para vocês aqui é a Hotmart, que é a plataforma mais velha aqui no Brasil, que ela está no mercado há mais tempo. Ela trabalha com produtos digitais, certo, pessoal? E lá você ganha comissões de 30% até 70%. Por isso que é tão lucrativo trabalhar com sistema de afiliados, com plataformas de afiliados, certo? Porque as comissões são bastante generosas. Então tem muita gente que ganha bastante dinheiro porque as comissões são boas, certo? E a outra plataforma, pessoal, é a Monetize. A Monetize, tanto você vai trabalhar com produtos físicos como com produtos digitais, certo? Produtos físicos como cápsulas para emagrecer, cápsulas que falam para ajudar as pessoas que estão, por exemplo, com ejaculação precoce, são produtos adultos aí. Mas lá vende também almofadas, vende acessórios para carro, vende tudo lá, certo? Lá tem muitos produtos físicos também, lá na Monetize. A diferença da Monetize para a Hotmart é exatamente essa, que ela trabalha tanto com produtos físicos quanto com produtos digitais. A outra plataforma que eu quero falar para vocês aqui também é a Eduz. A Eduz também trabalha com produtos físicos e com produtos digitais. Também lá o cadastro é grátis, pessoal. As comissões lá variam de 30% a 70%. Então vale muito a pena aí você estar trabalhando com essas plataformas, certo? Eu vou falar de uma plataforma agora, pessoal, mas ela é uma plataforma americana e lá você vai ganhar em dólar, certo? É a Clickbank, o nome da plataforma. Lá existem produtos que você pode promover em português, porque eles traduzem para a língua portuguesa esses produtos, certo? Mas as comissões de lá dessa plataforma é em dólar, pessoal, certo? E hoje, pessoal, existem várias empresas aqui no Brasil que já adotaram essa forma de trabalho, que é trabalhar dando comissões a pessoas que vendem os produtos dessas lojas, certo? Essas pessoas vão ganhar comissões se elas venderem os produtos dessas lojas. Lojas como a Americanas, a Magazine Luiza, o Shoptime, certo? Todas essas empresas, essas lojas, elas também trabalham com um sistema de afiliado, onde você ganha comissões. Só que as comissões lá são menores do que as plataformas digitais, que nem Hotmart e Monetize, que eu falei aqui para vocês. As comissões lá variam de 8%, 10% a 15%, certo? Mas é muito mais fácil, muitas vezes, vender um produto físico do que um produto digital, certo, pessoal? E existem outras plataformas, que tem plataformas americanas, como a Amazon. Lá também você pode se cadastrar e ganhar comissões também. O AliExpress também é outra plataforma, onde você pode criar um canal no YouTube fazendo reviews de produtos e com isso você vai ganhar comissões em dólar, pessoal, certo? Existem várias opções
aí para você no mercado. Ok, pessoal? Então esse vídeo foi para mostrar a você que existem outras opções além do AdSense, onde você pode monetizar seu canal, seus vídeos e com isso ganhar bastante dinheiro trabalhando aqui na internet. Ok, pessoal? Espero que esse vídeo possa te ajudar, certo? Eu sempre deixo na descrição aí as minhas recomendações para que você possa trabalhar com canais de nicho aqui no YouTube, certo? Você aprendendo a trabalhar com canais de nicho, você pode trabalhar com qualquer uma dessas plataformas que eu citei aqui para vocês. Muito obrigado mesmo por assistir esse vídeo. Valeu, pessoal. Até a próxima. Falou!